favorito da semana do mês de setembro. E este favorito da semana tá bem recheado de novidades, tem muita coisa pra gente conversar, tá bom? Então já vou começar pedindo pra você que gosta do favorito da semana deixar aqui o seu joinha. E claro, não esqueça de comentar qual foi o seu favorito dessa semana, combinado? Você vai comentar aqui? Porque eu quero saber também o que, é que vocês andam curtindo, tá? Então, bora começar o favorito da semana com o meu primeiro favorito, que todas as vezes vocês já sabem que sempre o primeiro é alguma coisa que não dá pra mostrar. Então, eu vou favoritar dois filmes, mas na verdade, isso é só um disfarce, porque o favorito inicial dessa semana é uma pessoa, minha gente. Então, eu quero favoritar o Tom Hardy nessa semana, porque, gente, vocês já repararam como aquele homem é bonito? Já repararam o bumbum daquele cidadão? Pois bem, eu fui no feriado passado assistir Lendas do Crime, que é o filme onde ele interpreta dois irmãos, o Ronnie e o Red, e são dois mafiosos dos anos 60, de Londres e tal. É uma história verídica, tá? E cara, as cenas em que eu ficava olhando pra bundinha do Tom Hardy me deixaram assim meio oriçada. E aí eu assisti Lendas do Crime, amei o filme. Assim, apesar de ter a temática, né, de ser sobre gangster, máfia e tudo, não é um filme muito pesado, não. Rola você assistir assim de boa e ter momentos de risada com o Ronnie, que é o gêmeo, que é meio lelé da cuca, assim, sabe? Porque ele faz umas coisas muito engraçadas. Tem até uma cena dele com um burrico que eu, tipo, tive frouxo de riso, sério. E aí, nessa pilha pelo Tom Hardy, eu fui assistir outro filme dele, que é Crimes Ocultos, e também tem na Netflix, tá? Na Netflix, sempre facilitando a nossa vida, e também é muito bom. Esse Crimes Ocultos eu até acho que eu gostei um pouco mais, porque ele é ambientado no final da Segunda Guerra, há 10 anos à frente, e conta a história do Liu, que é um herói de guerra russo, acaba envolvido numa trama ali. E aí ele tem que provar a inocência dele, a inocência da mulher dele, e ao mesmo tempo investigar um crime secundário que tá ocorrendo, que tá levando à morte várias crianças pela Rússia. Então é muito bom esse filme. Assistam Crimes Ocultos e Lendas do Crime, tá? Então Tom Hardy aí vai reinar na vida de vocês também, como eu. Vocês vão dizer se aquele homem não é bonitão, porque ô homem bonito, gente. Ô homem bonito, chegou, fico sem graça, tá? Próximo favoritos é favoritos de cabelo, e aí eu quero trazer pra vocês dois produtos da mesma linha, que é a máscara e o ativador de cachos da linha Ativa Más da Lanox. Eu sempre falo da Lanox aqui nos favoritos, e cada vez que eu uso é uma emoção diferente, sabe? Porque realmente deixa o meu cabelo muito bom, muito bem definido, e eu gosto porque é prático, porque como eu já disse a vocês, eu tenho um problema muito sério de identificar e separar raiz de comprimento e pontas. Eu não tenho paciência nenhuma mesmo. O creme pra mim tem que tacar em tudo e vai, sabe? Pra ser rápido. E aí, como esse daqui, você pode, eles indicam que você aplique da raiz às pontas, isso aqui facilita muito a minha vida. Então eu aplico, a aplicação é super rápida, você depois só tem que engluvar pra penetrar bem nos fios, deixa aí na touca por uns 15 minutos, depois você lava e já foi. O cabelo fica muito macio, super definido. Já falei em outros favoritos, então sempre eu tô falando porque é um dos produtos que eu mais uso, e dos produtos que eu tenho em casa é um dos que eu mais gosto, porque realmente ele funciona e tem um custo-benefício bom e é prático pro dia a dia, tá? E essa semana eu resolvi usar conjunto, tanto a máscara quanto o creme. Já contei pra vocês que eu não tô muito na vibe de ficar fazendo finalizações complexas e perder muitos minutos ali fazendo a fitagem, etc, no cabelo. E usar a máscara junto com o ativador foi muito prático essa semana pra mim. De pele, eu quero favoritar pra vocês, inclusive tem resenha já lá no Embelezei, a loção hidratante iluminadora da Alma de Flores Femme. Gente, que maravilha isso aqui. Melhor achado de todos os tempos, porque é um produto BBB total. Bom, bonito e barato. Primeiro que a embalagem já é linda, é uma graça. Aí ele ainda é bom porque hidrata de verdade, apesar dele ter parafina. É parafina que tem? Tem parafina líquida. A parafina não é um dos primeiros ingredientes, então não é a base de parafina, não é um produto que você vai comprar com a função de hidratar e que ele vai te enganar, ele só vai fazer aquela hidratação superficial. Não, não é isso, sabe? Ele tem parafina, mas ela é um dos quase últimos ingredientes. Então hidrata também muito bem. E ainda tem o plus de deixar sua pele bonita, porque ele tem brilhinhos, minha amiga. Sim, tem brilhinhos, é um daqueles produtos iluminadores. Então, pra você que gosta da pele com glow, verão tá chegando aí, daqui a pouco a gente vai tomar sol, querendo ou não. Vai ficar com a pele mais coradinha. Produtos iluminadores são
ótimos, porque deixa a pele mais bonita, com aspecto de saudável. E eu usei assim essa semana, logo na segunda-feira, por onde eu passei, todo mundo que parava assim, começava a conversar comigo, observava minha pele e dizia, nossa, sua pele tá brilhando, que brilho bonito. E eu falava que era ele e ninguém acreditava. E o melhor, paguei R$7 nisso aqui no mercado. Sim, comprei no mercado, no Extra. Então, se você é daqui de Salvador, tem no Extra. E custa R$7 e é muito bom. O cheiro é o mesmo cheiro da linha Alma de Flores, aquele cheiro mais vintage, mas bem gostoso. E eu percebi que ele é tão bom que ainda ajuda, cara, o perfume a projetar mais. Vocês acreditam? Eu usei no primeiro dia com um perfume que é bem levezinho. E daqui a pouco eu tô sentindo meu perfume, que era pra ficar rente na pele. Então, umas projetadas, até meu pai sentiu o perfume e disse, peraí, tem um problema aí. Era ele. Então, muito bom, gostei. Antes de ir pra perfume, quero mostrar dois itens de maquiagem que eu usei essa semana que eu gostei bastante. E todos os dois meio que atendem a mesma linha de raciocínio. Sabe quando você quer dar um tapa no visual, aquelas adeptas da make básica, mais bonita, make de bonita, make de acordei assim bem, me alimento bem, como bastante vegetais e frutas e bebo 3 litros de água por dia e durmo super bem, tipo 16 horas, sou quase uma múmia, mas sou bela? Pois bem, se você é adepta desse look, desse visual e no dia a dia também não gosta de ter muito trabalho, quero favoritar pra você, minha amiga, dois produtos que eu uso muito e que essa semana assim eu usei super e disse, cara, eu preciso mostrar pra elas. O primeiro é o blush chic da Vult. Esse blush é legal e dá pra usar tanto se você tem pele normal, seca ou oleosa, que é o meu caso, porque a textura dele já é preparada mesmo pra todos os tipos de pele, não é um produto que vai adicionar oleosidade, é um produto que só vai adicionar mesmo vício à sua pele. E ele tem um toque bem cremoso, você consegue aplicar na maçã e dando batidinhas, dá aquele efeito, ai, naturalmente coradinha, sabe? Gostosinho, bonitinho, menina apetitosa, menina jovem. Quanto você pode aplicar ele e depois, se você quiser, pra garantir que o seu blush vai durar o dia todo ou que a sua pele não vai ficar oleosa se você tem pânico, aplica ele como tipo um primer de blush. E depois você vem com o seu blush mesmo por cima. Isso vai criar camada e maquiagem em camadas acaba, quando você cria camadas de produto, fazendo com que o produto aumente a sua durabilidade. Então, se você é do tipo que se maquia às 6 horas da manhã e só retorna pra casa às 5 da tarde, 6 da tarde, e não tem paciência, não tem tempo de ficar retocando, fazer isso em camadas ajuda. Então, você passa uma camada de um produto cremoso e depois de um produto em pó e acaba tendo uma durabilidade maior. Então vale você fazer o teste de uma camada de blush cremoso, uma camada de blush em pó, uma camada de iluminador cremoso, uma camada de iluminador em pó e dura. E o mais legal é que isso aqui você também consegue aplicar, pegando com o dedo, nos lábios. E aí você pode aplicar dando batidinha só pra dar aquela coradinha assim, gostosa e bonitinha, de dizer, nossa, tô viva, tô com vício, sabe? Outro item que eu gosto muito e que, assim, eu sempre falo dos lip balms da Nivea, mas um lip balm que eu também gosto muito é o da Maybelline, o Baby Lipstick. Esse daqui é o Cherry Me, é uma das cores que eu mais uso. Eu gosto porque ele tem uma hidratação muito boa. Ultimamente eu tô achando a hidratação dos lip balms da Maybelline até um pouco melhor do que a da Nivea. E esse daqui é legal porque ele deixa um tonzinho rosadinho bem bonito, assim, de menina também, como eu já disse, apetitosa, saudável, daquele popzinho de quando a pele tá bem hidratada, sabe? Parece uma maçã. Bom, de perfume essa semana, eu quero destacar dois que eu, assim, estreiei e que são maravilhosos, que eu estou vivendo um caso de amor. O primeiro é o Ana Furtado, pra Jequiti. Cara, de tanto todo mundo falar desse perfume, eu encanei, que eu queria sentir, que eu queria provar e ter pra mim. Comprei, ele chegou. Não usei logo, porque eu estava num processo aí de punição, porque eu dei uma exagerada nos perfumes. Mas usei essa semana e adorei. Fresquinho, gostoso. É um chip. Segundo a Jequiti, ele é um chip sensual. Não acho que ele seja chip sensual, porque até mesmo ele tem uma similaridade olfativa bem grande com o Miss Josh Rhee, 2007. Acho que ele é mais com chipre mesmo, floral, tranquilo, gostoso. Tem um cheirinho que é meio doce, mas não é muito doce. Outro também que eu usei essa semana e que eu gostei foi o Zara Chocolate da Zara. Eu tô vivendo um caso de amor com os perfumes da Zara, vocês já sabem. E esse daqui, ele é mais lindinho ainda, porque quando você abre a caixinha dele, vem simplesmente uma receita de bolo aqui dentro. Tá, não bastasse essa receita de bolo, tem um cachorrinho com a colherinha de chocolate na boca, que me lembra o chocolate do padre, que minha mãe adora pra fazer os bolos dela de chocolate.
E aí, quando você tira essa preciosidadezinha, muito bonitinha, de 50ml, e borrifa na sua pele, você descobre que ele tem cheiro de bolo de chocolate. Sabe quando o bolo da sua mãe... Sabe quando o bolo de chocolate da sua mãe tá ali assando, ficando pronto, e você tá ansiosa pra ele sair logo do fogo, pra você poder comer? E aí, você tá vendo ela ali mexendo o leite condensado com o chocolate do padre? É o cheiro disso aqui. É um cheiro de chocolate muito bom. Muito gostoso. Nossa, aveludado. Me dá esse cheiro... Nossa, dá vontade de... De morder, de tão bom que ele é. Tipo, uma delícia. E bem levinho, gostoso. Apesar dele ser assim meio gourmand e ter essa coisa achocolatada, não é um perfume pesado, abafado. É um perfume que vai bem pro ano todo, sabe? Tanto pra você usar no dia a dia, rola de boas, quanto pra usar pra dormir. Eu gostei mais dele até pra usar pra dormir, porque ele é bem levezinho, bem gostoso mesmo. Então fica aí a dica deste favorito desta semana, tá? Bom, é isso. Se você gostou do vídeo, já sabe, deixa aqui o seu joinha. Não esquece de me seguir no Instagram, @lali, @embelezei. E me conta aqui qual foi o seu favorito dessa semana, tá bom? Beijos e até o próximo vídeo. Tchau!